Beleza, pessoal? Aqui é o Eduardo da Flashbike e tem uma super novidade para você. Opa! É isso aí, gente! É Flashbike pedalando pelo mundo. Se liga nos nossos correspondentes internacionais. Dá um se liga aí, Itália, Rússia, Alemanha, Portugal, China. Fala, galerinha do pedal. Meu nome é Carlito. Sou Rodrigo. Meu nome é Leonardo. Sou o Xandão. Sou Luísa. Sou o Giovanni. Eu sou o correspondente internacional da Flashbike. Eu sou o correspondente internacional da Flashbike. Correspondente internacional da Flashbike. Correspondente internacional da Flashbike. Correspondente internacional da Flashbike. Na Rússia. Falando da Alemanha. E na Itália. Na China. Portugal. É no Tour de France. Vamos trazer muitas novidades para vocês. Muitas novidades do mundo da bike, gente. Se liga, se liga, se liga. É isso aí. Curta nosso Facebook, curta nosso Instagram, dá uma olhadinha no nosso YouTube. E não esqueça de visitar nossa página www.flashbike.com.br.